Uhul! Moleque! Nossa senhora, mano! Até agora, velho! É isso aí, mano! O moleque leva na porra! Imagina! Deixa eu crescer! Que isso que é? Grande bairro. Branco pra cima e cabeça vermelha. Ele caiu na água e acabou. Acabou minhas brubu, né? Toma nenhuma, tem um, tem uma. Tá bom? Aí, galera. É, e a rira mesmo, matadeira, ó. Rira mesmo, ranta. Já vamos perder logo ela, né? Já perdeu as duas, outro, tudo. Explodido já. Se foda. Já colocou a cabeça, já apanha logo tudo nessa porra. Pescoço não, pai. Esquerda. Por que você não usa a âncora, viado? Ah, o motor da âncora. Viu?
3 metros. Acho que aqui tem mais chance, Pia. Bora, né? Bora ver. Ó. Aqui é minha, não. Muito leve. Tá jogando? Bubu. É raia, velho. Ó. Olha, viado. Não subiu ainda? A cabeça dela é diferente. E onde ela tá fazendo essa fruta? É raia. Hirameia tinha. Eu tinha planchado. Acho que assim tinha pegado. Hirameia, viado. Será? É. Não, Hirameia tinha subido, cara. Aí já tinha disparado já, viado. Não, suas hirameias já tinha pranchado ali com a bocona pra cima. Não tem que prancha assim, não. Ó. É, eu acho que é... hirameia.
subiu não, Dai. Subiu não, tá estranho, hein? Olha lá. Iramê, velho. Iramê, caralho. Grande, hein? Iramê, caralho. Peraí, peraí, abaixa. Abaixa a rede. Isso aí, galera. Pode errar a pegada, hein, Dai? Vai vir aqui, ó. Tá só no rabinho. Não, você tem que erguer. Você tem que erguer, Dai. Aqui é por trás, Dai. Até agora, velho. Ah, é isso aí, galera. O moleque louco da porra. Vou passar a mão no menino, Editor. Porra, mano. Caraca, mano. É igual do Jorge. Posso jogar? Joga ele em cima da fita aqui pra você ver. Nossa senhora, mano. Porra. A matadeira aí, 10. Falei pra você que essa aí é a rede. Nossa, acordei aí, caralho. Eles gostam dessas verdinhas aí. Ai, mano. Longe, hein? Já saiu da isca, já. Já saiu da isca, cara. Não, tava só no rabinho. Mas tá muito pesado, cara. Ele vem rasgando a boca, né? Ele rasga. Rasga a boca. Falei pra você que a raiz tinha tomado pressão pra caramba. Então, mas pegou e ficou de boa. Eu falei assim, caramba. Caraca, velho. Deixa aí, patrão. Não é dessa forte. Caralho, abriu o anzol, velho. Tava quase pra... Caralho. Vai lá, vai lá. Tava longe? Longe, cara. Caralho, pagou as duas iscas que eu perdi. Caraca, mano. Olha, já tá gostando, massa. Arigato, gozaimasu. Maluco do céu, o tamanho da lapa do bicho, velho. Eita, bichinho. Dá 90 não, 10. Deu não? Deu nada. Ficou longe de 90, hein? Quanto? Tô te falando. 75, mais ou menos, 10. Mais ou menos. 75, é. Moleque! Caraca, velho! Já! Caralho! Puxa, é bruta demais, moleque! Tá chamando a Hirame aí, 10? Caralho, velho. O balinho ficou com o domô aqui agora, hein? Caralho, velho. Thank you.
Esse é monstro, hein? Caralho. Olha o peso desse bicho. Esse é monstro, hein? Você mediu os 70 mesmo? Coloca aí. Cadê você, essa fita? Pega a fita nas costas aqui. Aqui é. Tá gordo, hein, velho? Tá gordo? Ah, pesado, rapaz. Tá grossinho, o bicho tem carne pra caralho. Tem mais de 5 quilos de peso. A boca do bicho, o dente é pré-histórico, né? Tá gordo demais, hein? O bicho é mutante, cara. Levanta ali, velho. Levanta a barbatana. Deixa o alicate na boca dele, daí ele sobe. Bateu? 77, mano. 77 centímetros. Rapaz, tá certo. Rapaz, dá uns 4 dedos só de filé, velho. É gigante, mano. Ai, sim. E o robalo? Virou quando tomou. Deu 50, foi muito. Virou que eu dou morro. Ele tá gordo também, hein, rapaz.